Ex-presidente Lula é novamente condenado em segunda instância no processo do sítio de Atibaia e tem sua pena aumentada para 17 anos. Nesta tarde, o presidente Lula foi novamente condenado por unanimidade pela 8ª turma do TRF4, que decidiram ampliar a pena para 17 anos, 1 mês e 10 dias, em regime fechado. O ex-presidente deverá responder em liberdade devido à decisão do STF, que revogou a prisão em segunda instância, mas ainda segue inelegível. A decisão do TRF4 teve reação imediata na internet. No Twitter, a hashtag LulaBandido ficou no Trade Top Brasil e foi comemorada por muitos internautas. O deputado Kim Kataguiri disse: Lula é condenado pelo TRF4 no caso do sítio de Atibaia e teve sua pena aumentada para 17 anos e 1 mês. Vitória da justiça e vitória do Brasil. Não custa lembrar a petralhada: Lula tá livre, mas tá sempre condenado. Hashtag Lula bandido. Andréia Gomes disse: toma. Hashtag Lula bandido. Yasmin Pimentel disse: 17 neles. Lula bandido. Carla Zambelli tuitou: que país é esse em que um bicondenado em segunda instância apenas soma mais de 25 anos de reclusão, tem que continuar solto aguardando recursos tribunais superiores? Hashtag Lula bandido. E o que você achou disso? Deixe sua opinião nos comentários.